Tem um novo cruzado encapuzado. Tem um novo espetacular lançador de teias. E agora tem um novo herói que se atreve a ser... um banana! Tá me zoando? Uma coisa eu aprendi sendo criança. Você não tem o menor controle sobre a sua vida. Quem tá empolgado pra grande viagem dos Hatchling? Da Fox Film. Uma nova geração de bananas cai na estrada. Conheça Greg. Você quer um? Ai, Greg, não faz isso não, filho. Mas só tem um. Roderick. Consegui uma pizza de micro-ondas. Roderick, isso aí é um cofre. Disfarçado de micro-ondas. Rowley. Manny. O que me diz? Ganhou um grande prêmio. Eu mereço. Mãe e pai. A primeira regra da viagem é que o motorista é o DJ. Tá bem. Este ano... é perfeito! Novos lugares... Feira de gamers em Indianápolis no fim de semana. Fica 5 centímetros daqui. Eu não sei o que isso quer dizer. Mudança de destino. Novas caras... vou pisar fundo. Que sujeirada. Novas encrencas... ou fomos sequestrados. Ah, olha que fofinho. O porquinho é mais educado que você, Greg. Ai, gente, que horror! Diário de um banana caindo na estrada. Breve nos cinemas.